Olá meninas, tudo bom com vocês? Quanto tempo que eu não apareço por aqui? Mas enfim, tô voltando aos poucos, conforme vai dando, vou fazendo passo a passo para vocês. E hoje eu vou trazer para vocês o passo a passo deste porta-guardanapo de laço. Eu já tinha feito um passo a passo de um laço antes, mas eu resolvi regravar, pois eu fiz algumas adaptações e ele ficou assim, bem delicado, bem bonitinho. Uma graça. Tô fazendo uma encomenda que é bastante porta-guardanapo, diferentes jeitos, cores. Então eu aproveitei para gravar, já que faz tempo que eu não trago um vídeo para vocês. Esse vídeo tá muito legal, tem bastante dicas, eu falo tudo, falo quantidade de material, falo tudo certinho, tá? Então assista todo o vídeo, se quiser ver quantidade de material, vai estar no final do vídeo, eu vou estar falando. Antes de mais nada, já gostaria de pedir para vocês se inscrever no meu canal se ainda não é inscrito. Minha proposta aqui é estar sempre trazendo peças delicadas, com acabamento perfeito e atendendo a pedidos também, né? E eu amei esse porta-guardanapo que eu fiz essa mudança, ficou bem delicado. Então, não esqueça de se inscrever no canal, deixar seu like, compartilhar com os amigos, tá bom? Para não perder nenhum vídeo, ative o sininho. Então agora a gente vai para a lista de material que eu utilizei para fazer esse modelo. Eu também fiz ele nessa cor, que é o verde candy. Eu fiz ele rosa com detalhe dourado, ainda nem fiz o acabamento, é tudo de uma encomenda só. E todo no fio encanto. Que luxo, né? Então vamos lá para a lista de materiais. Então, meninas, nesse passo a passo eu vou utilizar o fio amigurumi, tá? Essa cor é a cor rosa, é o 3077. Eu também já fiz ele com fio Duna. Ó, o fio Duna, ele é praticamente a mesma metragem do fio 4. Também fiz ele no fio 4, ficou desse tamanho aqui. Achei muito bonito. Eu já fiz ele com fio Encanto. Esse aqui é para a mesma encomenda. Vou mostrar para vocês que eu tô fazendo ele rosa com detalhe dourado também, que é para a mesma encomenda, tá? Então, assim, se vocês quiserem confeccionar com outro material que não seja o fio amigurumi, eu aconselho até o fio 4, tá? Que fica bem legal. Eu tinha feito ele com o fio charme, ficou muito pequenininho. Olha, eu fiz ele com fio charme, ficou muito molenguinho, ó. Fiz umas quatro carreiras a mais, mas ele fica muito mole. Esse aqui é com fio amigurumi. Esse aqui com fio charme. Não gostei muito, tá? Seguindo a lista de materiais, eu vou utilizar a agulha 2,5 ou 2. Eu tô falando a 2,5, mas eu prefiro confeccionar com a agulha 2. Os pontos ficam mais fechadinhos. Argola de madeira ou de acrílico que você tiver acesso aí. Então, essa argola, ela é esse tamanho, tamanho 1, tá bom? Vamos utilizar cola, eu utilizo essa cola pano da Círculo, adoro, agulha de tapeceiro e tesoura, tá bom? Então, vamos iniciar o passo a passo. Meninas, a gente vai fazer um cordão com 44 correntinhas, tá? Com o fio amigurumis eu faço 44 correntinhas. Já com o fio Duna ou fio 4, eu faço 42. Se você quiser menor, faça menos correntinhas. Se quiser mais largo, faça mais correntinhas, tá? Após fazer as 44 correntinhas, o que que eu vou fazer? Vou esticar ele bem para não ficar torto no fechamento. Tá? Em seguida, eu vou inserir aqui na primeira correntinha que eu fiz, não essa do nozinho, a correntinha. Irei fechar aqui com um ponto baixíssimo, ok? Em seguida, eu já vou caminhar aqui para a próxima correntinha e fazer um ponto baixo. Nessa carreira, eu vou fazer somente pontos baixos sobre cada correntinha. No final, irei ficar com 44 pontos baixos. Aqui, meninas, eu fiz o último ponto baixo aqui, já conferi, deu 44 pontos baixos, então tá ok, tá? Para começar a próxima carreira, eu não faço correntinhas, tá bom? Se você quiser fazer uma correntinha para dar altura de um ponto baixo, pode fazer. Eu não faço.
Eu sigo fazendo ponto baixo sobre cada ponto baixo, tá? Eu irei fazer essa carreira e mais 10 carreiras de pontos baixos. Chegar ao final, vou ficar com 12 carreiras de ponto baixo. Vai ficar assim, tá? Então, eu irei fazer tudo e já volto pra gente fazer o acabamento juntas, tá bom? Então, assim, vamos fazer 12 carreiras de ponto baixo sobre ponto baixo. E eu já volto com vocês. Aqui, meninas, eu finalizei, fiz 12 carreiras de ponto baixo. Agora, eu irei fazer pontos baixíssimos somente nessa parte aqui, tá? Nessa parte toda aqui, eu irei fazer o acabamento com pontos baixíssimos, dessa forma. Eu me insiro aqui no ponto baixo que eu fiz, busco o fio e fecho. Você pode fazer sem fazer esse acabamento também de pontos baixíssimos, mas eu fiz e achei que o laço ficou muito molengo, então eu gostei muito de fazer esse acabamento, tá? Vou fazer toda a volta aqui de pontos baixíssimos até chegar aqui e volto. Aqui, menina, fiz toda a volta de pontos baixíssimos. Essa parte de baixo, se você quiser já fazer esse acabamento também com ponto baixíssimo, pode fazer. Eu faço no final, após colocar a argola. Agora, você vai separar uma quantidade bem legal de fio para dar para fazer acabamento embaixo, costurar e dar a voltinha na argola, tá? Aí você pode cortar o fio. Vamos ajustar aqui. Aí, meninas, essa pontinha aqui do começo eu gosto de já colar ela aqui, ó. E cortar a sobrinha pra não... Porque a gente vai fechar, né? Fica chato depois, eu já colei, tá? Agora a gente vai inserir esse fio na agulha de tapeceiro. Aqui, inseri o fio na agulha. Agora a gente vai centralizar. Eu gosto de centralizar assim, ó. Dá pra mim contar um ponto de cada lado. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Aqui tá sendo o meu centro, tá? Então, eu vou inserir a agulha aqui por baixo, tá? E vou sair aqui. Agora, o que que a gente vai fazer? Agora, eu vou contar 3 carreirinhas de pontos baixos. 1, 2, 3. Vou inserir aqui na terceira. E aí, eu vou sair aqui na terceira carreirinha também, contando de cima pra baixo. 1, 2, 3. Vou sair aqui. Ops. Aqui, saí na terceira carreirinha. Agora, eu vou puxar o fio. Ainda não puxo muito o fio. Agora, eu irei inserir aqui em cima, tá? E sair do outro lado. Feito isso, agora eu posso puxar um pouquinho e ver se tá legal. É assim esse laço. Dou uma olhada, vejo se tá legal. Eu já vou colocar a argola do lado
pro lado de trás, né? Que será o lado avesso. Coloquei a argola. Beleza. Agora eu puxo. Aí aqui você pode passar ou pela frente ou por trás. Vou passar por trás. Aqui você pode puxar um pouquinho o fio para ficar bem justinho, tá? E ele já vai juntando com a argola, ó. Aí eu passo aqui pouca volta. Passei três, eu já vou deixar o fio aqui, no primeiro ponto baixo que aparece aqui após o após a volta que a gente fez aqui no laço. Eu deixo o fio aqui. Vou tirar da agulha do tapeceiro e vou fazer o quê? Agora eu vou desenhar essa parte aqui com pontos baixíssimos, tá bom? No próximo pontinho baixo aqui, eu já pego o fio e sigo trabalhando aqui. Ponto baixíssimo. Toda essa volta. Deixa eu aproximar aqui a câmera. Tá bom? Eu irei fazer aqui e já volto. Meninas, quando chega nessa parte de trás aqui da argola, eu insiro no último pontinho baixo que aparece antes da dessa volta que a gente deu na argola e puxo o fio, tá? Eu puxo o fio todo e agora o que é que eu faço? Eu insiro aqui nessas laçadinhas que a gente passou na argola e vou puxar o fio pro outro lado, tá? Meninas, eu tô passando pra vocês tudo que eu faço, do jeitinho que eu faço, pro laço ficar perfeito, tá bom? Exatamente da forma que eu faço. Ok? Agora aqui eu já vou buscar o ponto baixo mais próximo. Não vou dar zoom não, porque minha unha borrou aqui. Aqui, o primeiro ponto baixo que já aparece aqui. Vou buscar o fio e irei fazer... da mesma forma que eu fiz no outro lado do laço. Irei desenhar aqui com pontos baixíssimos. Tá? Vou fazer essa volta até chegar aqui e retorno com vocês. Aqui é o último ponto baixo que tava aqui à vista também. Vou puxar o fio. Tá? E agora vou acertar a argola e finalizar aqui. Vou dar mais umas três voltas. Para ficar bem delicado. Se você quiser fazer o acabamento aqui com o fio dourado, ai, fica muito lindo. Eu amo. E você vai dar uma voltinha aqui. Para mim já tá legal de volta. Agora eu vou inserir o fio na agulha e esconder esse fio. Dar uma costuradinha nele aqui no laço. Ó, faço assim, ó. Passo aqui, já gosto de passar uma cola aqui, nessa parte. Olha, eu gosto de passar cola aqui e aqui. Só não gosto que a cola pegue na argola, tá? Pra argola ficar soltinha. Aí eu costuro aqui. Não gosto de apertar muito. Ops. Ok. Vou inserir aqui e quero que saia aqui na frente. Saiu aqui, vou passar da mesma forma aqui. Assim ele fica bem escondido. Eu inseri o fio aqui
e sair aqui, tá? Agora aqui dentro eu passo a cola somente no fio com o laço, tá? Pra colar aqui no laço. Você pode dar uns nozinhos também pegando o laço. Olha só, eu colei ali com colinha, nem dá pra ver. Tá? Tá vendo? Nem dá pra ver. Só vou deixar assim, porque eu não quero que cola na argola. Vou deixar assim meio de lado. Depois que secar, eu vou ajeitar ele. E fica o laço, fica assim, lindo, delicado. O acabamento fica bem legal, meninas. Vou mostrar pra vocês de novo esse verde. Esse aqui é verde água ou verde candy. Ele ficou um pouquinho maior porque ele é feito com fio Dune, igual eu falei pra vocês. Mas eu sou completamente apaixonada neste com fio encanto. Ah, que lindo. Ah, esse rosa com fio encanto também. É, só falando da quantidade de material, eu já fiz 3, 4, 5, 6. Eu já fiz 6 com um desse aqui. Eu já fiz 6 porta-guardanapo de laço. Eu preciso fazer 8, né? Então, esse pacote vai dar pra fazer os 8. Eu acredito que dá pra fazer uns 12 porta-guardanapo de laço, seguindo esse modelo que eu fiz, a quantidade de pontos, tá? Já o fio Duna, eu consegui fazer 4 e sobrou pouquíssima linha, que eu acredito que nem dê pra fazer mais um direito. Então, o fio amigurumi eu achei mais econômico. O fio 4 eu nem falo, acho que dá pra fazer uns 50 laços, tá bom? Então, meninas, a aula foi essa, o passo a passo foi esse. Muito obrigada a vocês que estão assistindo. Espero que vocês confeccionem. Se fizerem, não esqueça de me marcar nas redes sociais, no Instagram. É com muito prazer que eu faço esses vídeos, tá bom? Um abração, um beijo, tchau, tchau!